A colônia Eu acho, guerreira, gente, onde morreu esse desenho que eu fiz, de lobo polar, tá muito bom, não, fica né? Um esse desenho. Polar ático, eu fui imitar essa menina aqui e fiz isso. Nesta época do ano, as temperaturas têm chegado acho que tá a bom 26 nesse desenho. Graus abaixo de zero. Quem quiser.